Ah, não, vou gravar, back check. Back check, cara. Desceu o calo do Gui mesmo, viado. Pelo amor de Deus. Vou descer cada assunto. Como é que tá a intro? E aí, gurizada? Olha que bike feia. Então, Tira a intro. começar pela frente da bike, né? Vai dar certo. Eu acho que vai, tá bom. Ó, mesinha, Gills Raptor. O que tu fez aqui, Gui? Caralho, vai dar com áudio. Viu? Guidãozinho Gills, aquele famoso quebra-quebra. Freizinho Maneta MT200. Pinça 446. Suspensão ST Storm, tá abaixado para 150 mm. Vem cá. Ó, Jetta. Vem cá. Aro VMAX. Bidinho, né? Mais ou menos. Pneu um Rolly Roller. Quadro. Gills Farfrix 2013. Quer largar? Quer largar? Na frente já falei. Ah, e manoplinha Gills, vamos ver. Aqui no meio agora. Banquinho DDK 2422. Canote Tioga. Essa abraçadeira aqui eu não sei o que é. Pedivela Racework do AliExpress, integrado. Pedal DRP e Chrome. Corrente eu acho que é uma YBN, só não lembro o modelo dela. YBN das antigas. Aro traseiro Alexins, não sei o modelo. Cubozinho aqui. Ok, que cubo é esse traseiro seu? Que cubo que é esse traseiro seu? GTA. É, deve ser esse aí. Não, GTA, você acha? É uma porra. É um cubinho em cassete, gurizada. Kitzinho single, também mal pintado, né? Alô, Andrei. Chega o stick dela. Boa noite. Nice. Pneuzinho Rolly Roller. Tá um pouquinho assim, tá nascendo, né? Tá nascendo um pouquinho. Acho que... Ah, a pinça aqui 446 que eu falei pra vocês. Discozinho, que disco que é esse? DSW. TSW 180. Adaptador 180 Shimano. Acho que é isso aí, filho. Ah, e o cubozinho que não sei se falei, é um toca dianteiro mesmo? Panda. Tá escrito aí. É Panda, 20 mm. Um pouquinho de folga. É isso aí. Agora eu vou fazer um videoclipezinho da mais. Nós! É isso aí, gurizada. Bikezinha. Quem sabe regular a marcha? Dá um grau na bike do Gui. O dono não sabe dar grau, dá um grau ali na bike dele. Fala pra ele trocar o freio dele no meu. Troca? Não é 200, é chipado, filho. Pensa num Gol original e um Gol turbão. 500 cavalos. Boa? Tá bom. Que freio que isso aqui? É o chipado então, né? Ah lá, o que é essa bike aí, cara? Quem que é esse quadro? Vai dar você. Vem, quem que é esse quadro? Quem que é? Hã? Quem que era esse quadro? Não sei. Acabei de roubar. Ah, tá. Tá aprendendo com esse carro. Coisa? É. Vou deixar lá no vizinho. Vamos trocar de freio. O que é aquele cara lá? É o Gabriel. Ih, não é não! É 400. É 46. Ah, Vai lá, é deixa eu 446. Kiozinho, viado. Riozinho, Você cara. desce? Você passa dentro? Pá, sei lá. Desce do quê? Pá, vai. Vai lá, João. Ô, louco. Vamos lá ver. Você vai passar dentro do riozinho? Olha o disco, viado. Desconheço. Vamos. Ai. Meu pai amado. Vamos lá, olha ali pra ele. Vai lá ali no vizinho, ó. Ah, vai estar dando uma mamadinha. Deixa ele, filho. Ó, sai de cá comigo. Ô, Gui! Tem que gravar manual. Ah, peraí. Sai do manual aí pra eu gravar. Aí, não, vai ali. Vou gravar. Vamos lá ver os caras dando uma mamada. Entrei na rua dela com meu carro rebaixado, com meu porta-malas escutando um forró pesado. Eu logo percebi quando ela olhou pra mim, e a volta por cima e chamei ela pra... Corre.
Corre. Bob. É nóis, guriza. Falou. Dá um tchau.